Olha o percurso verde. Vamos ali para ver aqui. 45 minutos de percurso vermelho. Cola vermelho. Nossa, que cheiro de rosas. Esse roseiral tá cheirando tão bem. Vamos ver o que tem ali, ó. Mas por aqui, o percurso? Mas é só até ali e volta. Não, tá por aí. Olha, tem ali carraça. Os monges tinham muito dinheiro. Tinha, né? Porque olha toda essa riqueza, todo esse espaço, toda essa terra para eles. Aqui eu acho que era o jardim também, onde eles costumavam ficar. Isso aí deve ser um banco, ó. Já achei o vermelho, você achou? Já achou o vermelho? O verde tá aí. O vermelho ali, ó. Aonde? Onde aquele casal tá indo? Estou ouvindo um passarinho. Então.